Senhor meu Deus, oh meu Deus, diminuto, maravilhado. Essa caidinha aqui, ó, Ré menor, Ré menor com sétima aumentada que tá aqui, ó, Ré menor com sétima que vocês já conhecem, e Ré menor com sexta, ó. Ok? Ré menor com sétima aumentada, amor, aqui, amo dois dedos. Com sétima e com sexta. Senhor meu Deus, ó Deus maravilhado, contei pra tua imensa quinta aumentada. Criação, a terra e o mar, ó céu foi. Aqui, ó. O diminuto ele é simétrico, a cada um tom e meio se repete, ó. Terra e o mar. O céu foi. Ó. Aqui, ó. Dó sustenido. Mi. Olha aqui, ó. Um tom e meio, ó. Um tom. Um tom e meio. Um tom e meio. Aqui daqui, ó. Um tom e meio. Um tom e meio. E um tom e meio. Se repete. Então pode voltar tudinho, ó. Senhor meu Deus. Só dois. Senhor meu Deus, ó Deus maravilhoso.